Os governos estaduais têm apelado para o humor, como é o caso desse vídeo, no combate de um velho conhecido na história do Brasil, o mosquito Aedes aegypti. Nos dias de hoje, o Aedes aegypti transmite a dengue, a febre chikungunya e o zika vírus. No passado, era a febre amarela. Sabias que o mosquito Aedes aegypti era o causador da febre amarela? Não, o desconhecimento perdurou durante muito tempo. Acreditava-se que a causa da febre amarela eram os miasmas, ou seja, gases oriundos de matérias orgânicas em decomposição. Imaginava-se igualmente que os miasmas se desprendiam dos pântanos e manguezais e, aspirados pela boca ou nariz, atuariam no corpo como veneno, provocando a febre. Logo, para os nossos antepassados, os miasmas entrariam na circulação sanguínea por via respiratória, se desconhecendo ser a causa da febre amarela, a picada de um mosquito. A helmintologia, ou seja, o estudo dos vermes, parasitas e bactérias, ainda era incipiente. No entanto, a descoberta do mosquito Aedes aegypti como vetor avançava. No dia 27 de outubro de 1885, na Academia Imperial de Medicina, o médico baiano Dr. Filogônio Lopes Utinguaçu aventou, pela primeira vez no país, a tese de que a febre amarela fosse transmitida por um mosquito. Mas nem todos os médicos concordaram naquele momento com a tese do Dr. Filogônio Utinguaçu. Aedes aegypti. De onde vem esse mosquito? A palavra Aedes, do grego odioso, e aegypti, do latim Egito. O mosquito é originário do Egito. Logo, o mosquito vem do continente africano. Pagamos caro por 3 séculos e meio de escravidão, trazendo navios negreiros repletos de escravos para o Brasil, vindos do continente africano. Uma grande epidemia de febre amarela ocorreu em 1685, tendo um mosquito embarcado em um desses navios negreiros. Essa epidemia começou no Recife e propagou-se para o sul, causando milhares de vítimas. Essa epidemia de febre amarela, doença também chamada de bicha pela população, perdurou por quase 15 anos, com pequenos intervalos de calmaria. No período colonial, as epidemias sempre foram fantasma para a administração colonial, que não fazia qualquer investimento sanitário, nem mesmo nas cidades residências de vice-reis. A população era dizimada por ocasião dos surtos epidêmicos e, fora desses períodos, apresentava uma taxa de mortalidade elevada em virtude do caos sanitário. A colônia não dispunha do apoio de Portugal para drenar pântanos, calçar as ruas, construir esgotos e exercer controle sanitário das populações. A conduta anti-higiênica dos habitantes agravava a situação. Havia uma norma no Código de Posturas conhecida como lavai, ou seja, o cidadão era obrigado a gritar lavai quando atirasse pela janela de sua residência excrementos. O lavai era um alerta para os que passassem em frente à casa do cidadão quando ele se livrasse de seus excrementos para se desviar o mais rápido possível. Dom João VI iria pagar um preço caro pela negligência na colônia empreendida por seus ancestrais. Com a chegada da corte em 1808, como Dom João VI encontrou o Rio de Janeiro? Uma cidade doente, conforme relatório da época. Desde que foi mudada a capital da Bahia para o Rio de Janeiro em 1763, nenhum investimento no saneamento da cidade fora realizado. O Rio de Janeiro, encontrado pela corte de Dom João VI, era extremamente sujo, insalubre, ruas estreitas exalando um odor fétido, casas soturnas, ruas repletas de pântanos, onde os mosquitos proliferavam livremente, carcaças de animais apodrecendo e mesmo de escravos mortos abandonados doentes por seus donos. Cupim, mofo, insetos atacavam móveis, roupas e os homens. Dejetos eram despejados nas ruas, praias, rios e matos, e nem nos sobrados dos mais abastados havia banheiro. Os excrementos eram levados por escravos denominados de tigres. Como os excrementos escorriam do barril e espalhavam-se sobre o corpo do escravo, as bactérias das fezes provocavam manchas brancas na pele, e daí ser os escravos chamados de tigres. A
facilidade em possuir escravos para suprirem com água os sobrados dos burgueses e de os livrarem das fezes, urinas e do lixo, retardou os serviços de canalização e de esgotos nas residências. Vários viajantes que estiveram no Rio de Janeiro na primeira metade do século XIX se horrorizavam com a falta de higiene pública. No Império, a febre amarela adquiriu caráter endêmico epidêmico no Rio de Janeiro. Os estrangeiros eram as maiores vítimas e Rio de Janeiro era considerado o túmulo do estrangeiro. O mosquito Aedes aegypti não distinguia classe social e faleciam senadores e ex-ministros nas epidemias na cidade. Aristocratas, burgueses e personalidades de prol abandonavam a cidade se refugiando nos morros, como em Santa Teresa. O povo alarmado fazia procissões com penitentes seminus flagelando-se publicamente. O Rio de Janeiro era considerado uma cidade doente, para usar um termo da época. Ironizando, o historiador Gilberto Freire escreveu que a febre amarela teve a função patriótica de ter resguardado o Brasil da cobiça britânica. As epidemias dessa doença eram intermitentes em quase todas as províncias do Brasil. A primeira grande epidemia ocorrida no Rio de Janeiro foi em 1850 e, a partir de então, as epidemias de febre amarela serão intermitentes em quase todas as províncias do Brasil. A morte na tenra idade de dois filhos de Dom Pedro II, Afonso e Pedro, consagrava o Rio de Janeiro como uma cidade com uma atmosfera pestilenta. Dom Pedro II, acompanhado de toda a família e da corte, a partir de então passou a retirar-se no verão para a imperial fazenda do Córrego Seco, hoje município de Petrópolis. Iniciaria, desde então, o hábito entre a elite do deslocamento para regiões salubres na estação calmosa, ou seja, no verão. O ambiente das montanhas passou a ser uma solução imediata para livrar-se da mortandade que se abatia sobre o Rio de Janeiro com a chegada do verão e da canícula, isto é, do calor. A elite carioca trocava os salões pelas pitorescas e bucólicas cidades próximas à corte. Nova Friburgo foi um dos roteiros escolhidos pela elite carioca. O município já vinha sendo procurado por tuberculosos e ressurge no mapa da geografia médica, indicado como local salubre por suas condições climáticas e mesológicas. Em 1843, em resposta a uma portaria do governo provincial que solicitava informação se havia no município propagação de moléstias contagiosas, a Câmara Municipal respondeu que nenhuma se tem desenvolvido devido ao seu bom clima. Em 1870, Nova Friburgo já era reconhecidamente uma cidade de veraneio. Os cariocas que fugiam da febre amarela no verão permaneciam por longos 6 meses em Nova Friburgo. Muito tempo, não? A presença dos cariocas irá acarretar um grande desenvolvimento no município em razão do aluguel de casas, hospedagem nos hotéis, fomento do comércio e do setor de serviços. Sua rede, representações de peças teatrais, piqueniques e companhias de óperas italianas frequentes no teatro da cidade irão acarretar uma vida social intensa. Na luta contra a febre amarela, o imperador Dom Pedro II convidou o famoso cientista Pasteur para realizar pesquisas no Brasil para descobrir a etiologia da febre amarela. Pasteur colocou como condição a sua vinda ao Brasil a autorização do imperador para inocular o vírus do cólera morbo e da raiva, experimentando a vacina antirrábica que havia recentemente descoberto em condenados à morte. Dom Pedro II recusou suas condições. No princípio do governo republicano, a situação não se altera. Entre os anos de 1890 e 1900, faleceram 21.223 pessoas na zona urbana do Rio de Janeiro de febre amarela, sendo que os 4 primeiros anos da República foram os mais calamitosos. Nos anos em que a epidemia foi mais virulenta, como em 1894, chegaram a falecer 4.852 pessoas de febre amarela. A febre amarela, por ironia, fechava os portos que Dom João VI havia tão gentilmente aberto aos navios estrangeiros.
poucos navios ousavam tocar no Rio de Janeiro. O navio de guerra italiano, Lombardia, se aventurou a ancorar nesse porto em 1895 e perdeu 300 de seus 400 tripulantes. O presidente Rodrigues Alves convidou duas pessoas para dar uma nova estrutura urbana no Rio de Janeiro, Pereira Passos e Oswaldo Cruz. O primeiro era engenheiro e determinou a demolição de centenas de casebres considerados insalubres, extinguiu cortiços e cabeças de porco e, na ocasião, esse acontecimento ficou conhecido como Bota Baixo. Deixou o povo sem moradia, provocando seu deslocamento para os morros da cidade. Ampliou as ruas, criou locais de passeio e construiu o Teatro Municipal no estilo do Opéra de Paris. Na época, dizia-se que civilizou o Rio de Janeiro. O seu centro, tal como o conhecemos hoje, é fruto dessas reformas. De outro lado, Oswaldo Cruz foi um médico sanitarista chamado para conter a febre amarela e outras moléstias como a varíola e a peste bubônica que proliferavam no Rio de Janeiro. Em 1903, foi nomeado diretor-geral de saúde pública e recebeu amplos poderes para sanar os problemas de higiene no Rio de Janeiro. Enquanto muitos médicos ainda achavam que o contágio da febre amarela se dava através dos miasmas nos ares, Oswaldo Cruz comungava da tese do Dr. Filogônio, o Tinguaçu, de que a febre amarela era transmitida por um mosquito. Para combater os focos de proliferação, Oswaldo Cruz criou o serviço de profilaxia específica da febre amarela e as brigadas de mata-mosquitos. Agentes sanitários munidos de larvicida eram encarregados de eliminar as larvas do mosquito nos locais em que se desenvolviam. Algumas medidas, como a entrada dos agentes nas residências, provocou revolta na população. A medicina preventiva aplicada por Oswaldo Cruz estava em seus primórdios e era até mesmo questionada nos meios médicos. O jovem médico angariou a antipatia da população e de seus colegas. As charges nos jornais da época não poupavam ironia a Oswaldo Cruz. A elite recorreu ao judiciário com habeas corpus preventivo, alegando inviolabilidade do lar para evitar que os mata-mosquitos entrassem em suas residências. Oswaldo Cruz corria contra o tempo e contra as notificações dos meirinhos da justiça. Os agentes mata-mosquitos eram frequentemente agredidos pela população. A vacina contra a varíola, sendo obrigatória, provocou a denominada revolta da vacina e ganhava as páginas na imprensa. Para combater a peste bubônica, Oswaldo Cruz promoveu uma campanha criativa entre a população, pagando R$300 por cada rato morto. Foi uma corrida geral entre os cariocas para matar os ratos e fazer uma renda extra. Um cidadão chamado Amaral resolveu criá-los em cativeiro para vendê-los à junta sanitarista. Seu cativeiro foi descoberto ao acaso por um menino filho de imigrantes e Amaral, criador de ratos, foi preso. Um desenho produzido pela Fundação Oswaldo Cruz ilustra esse episódio. Faltam animações em vídeos institucionais sobre a importância de Oswaldo Cruz no combate à febre amarela e outras doenças no Rio de Janeiro. O resultado da campanha do sanitarista colheu seus frutos. A febre amarela teve um significativo retrocesso. Em 1903, essa doença havia matado no Rio de Janeiro 469 pessoas e, no ano seguinte, apenas 39 óbitos foram registrados. Em 1907, Oswaldo Cruz recebeu a medalha de ouro na Exposição Internacional de Higiene de Berlim. No mesmo ano, o sanitarista enviou um comunicado a Afonso Pena, novo presidente da República, declarando que a febre amarela não era mais uma epidemia na capital do país. Música.
Com saneamento empreendido por Oswaldo Cruz, o afluxo de turistas em Nova Friburgo reduziu significativamente, pois o Rio de Janeiro passou a ser uma cidade aprazível, com seus bulevares e café, e livre das epidemias. Nas últimas décadas, o mosquito Aedes aegypti entra em cena novamente. Não mais como vetor da febre amarela, mas a dengue, febre chikungunya e o zika vírus. Trazido pelos navios negreiros da África, estamos pagando um preço caro pela escravidão de africanos em nossa história.